morava em Guarulhos, mas a nossa área de trabalho era Guarulhos e São Paulo, em cidades ao redor. Então eu levantava de manhã, ia para a empresa e voltava à noite. O horário de saída da babá era 6 horas, mas eu sempre chegava atrasada, às vezes até 8 horas. E esse tempo todo fora de casa, eles ficavam com ela. Não tinha tempo de fazer nenhuma refeição juntos, não dava. Quando fazia o celular do lado tocando o tempo todo, o Jorge tinha que atender, às vezes tinha que sair correndo para resolver coisas. A alimentação deles era super industrializada, bolacha recheada, suco de caixinha. A gente se alimentava quando dava, comia na rua, se não dava, ficava sem comer. Queria só trabalhar. Estava trabalhando, trabalhando, trabalhando. A mudança na nossa vida aconteceu quando eu decidi vir fazer teologia. E então, a partir daí, nós começamos a deixar as coisas que tínhamos na cidade de Guarulhos e providenciar a mudança para o interior. De hoje é bem diferente. A gente faz refeições juntas, eu que cuido de toda a alimentação, a gente não compra nada, nem suco mais de caixinha, tudo natural. Eles me ajudam a fazer. O Davi experimenta novos alimentos, que ele tinha dificuldade de experimentar, ele sempre falava que não queria e não gostava. Hoje ele experimenta. O Davi, a alergia dele sumiu. É uma ou duas vezes no mês que a gente usa a pomada, a pele dele tá sequinha. O meu intestino funciona, lá não funcionava, hoje meu intestino funciona perfeitamente. Com o intestino funcionando, meu humor é outro, eu sou mais feliz, minha qualidade de sono é outra, eu durmo mais. Eu sei a hora de comer, a hora de brincar, a hora de assistir TV, de brincar junto. Então, assim, eles me perguntam mais coisas. Eles observam a natureza, perguntam quem fez. Então a gente observa que tem muitos pássaros, eles observam como eles se alimentam, da onde vem o alimento. Esses dias o Davi falou que o vento é igual Jesus, a gente não vê, mas sente. Então são coisas que eles observam aqui. Uma pessoa que vive em uma cidade grande, ela pode sim dar alguns passos para ter uma vida mais simples. Eu gostaria de dar algumas sugestões. Uma delas é reduzir a agenda de compromissos. Uma outra é, quem sabe, viver com menos dinheiro e mais tempo para a família, talvez tendo um só emprego ao invés de uma jornada dupla de trabalho. Uma pessoa também pode simplificar a vida separando tempo para estar com a família, para poder ir a um parque, fazer um passeio ou tirar um final de semana, uma vez ou outra, para ir à praia ou ao campo ou ao sítio, saindo um pouquinho da agitação das grandes cidades. Talvez se a gente continuasse na batida de São Paulo, eu não sei como estaríamos hoje, assim. A questão até do o amor mesmo esfria, né? Porque outras coisas entram no lugar. Hoje a gente demonstra mais amor, fala mais sobre amor, se abraça, se beija mais. Nós ganhamos em relacionamento familiar, assim, da água para o vinho. Hoje nós temos uma espiritualidade melhor, um contato muito maior com Deus, nós conseguimos ouvir muito mais a voz de Deus.